E aí, pessoal? Hoje o Virando o Jogo vai trazer para você uma história de vida. E eu tenho certeza que muita gente vai se identificar. A história de hoje é da Sônia. Olha ela aqui, ó, no dia do casamento dela, 32 anos atrás. De lá para cá, tanta coisa aconteceu. Os filhos chegaram, olha que lindo. Mas eles não estão aqui assim, desse jeitinho, não. Cresceram, se casaram, e aí ela entrou numa nova fase da vida, né? Parece que a casa ficou grande de novo. Esses filhos saíram, mas aí ela não perdeu tempo não. Falou, eu vou aumentar a minha família e ocupar o meu tempo. Só que os novos membros dessa família, sabe quem são? As máquinas da Compacta Print! Casada há quanto tempo? 32 anos. 32 anos, gente. É uma vida, né? Quantos filhos? Dois. Dois filhos. Só que aí aconteceu que eles já foram criados, né? E até uma menina casada. A menina casou. Isso. Sua filha mais velha. Sério. Olha aí a foto dela casando, olha que bonito. É a Bruna, né? Bruna. E dá aquela coisa, aquele vazio? É? Como é que você se sentiu logo depois do casamento da sua filha mais velha? Então, é menina, né? Então eu fiquei mais apegada com a gente. O que acontece? Uau! E o menino vai sempre na casa namorando, aquela coisa toda. Mas a menina era mais companheira, entendeu? Uhum. Então a gente tava sempre junto, café junto, almoço junto, entendeu? Mas a Sônia logo reverteu essa situação, essa tristeza, essa síndrome do ninho vazio que o pessoal fala, logo mudou para síndrome do ninho cheio de trabalho. Tem com quê? Coisa. Com Compacta Print, gente! É isso mesmo! Sônia, então você deu uma reviravolta na sua vida, é isso? É que na verdade acontece. Depois que ela casou, eu fiquei pensando, gente, eu preciso fazer alguma coisa. Eu queria fazer alguma coisa, eu queria trabalhar, mas não fora de casa, entendeu? Então o que eu acho que pensei? Aí de repente, nossa, vou fazer isso. Compacta Print, ó. Né? A gente tá num dos quartos que ficou vago, porque a Bruna casou, sua filha casou, o quarto ficou vago. Os filhos foram criados, quer dizer, sobrou tempo. Sobrou tempo. Aí vai matar tempo como? Gente, ganhando din-din, faturando com a sua Compacta Print. E de lá pra cá foi só alegria? Só alegria, só alegria mesmo. Que legal que é um passatempo que depois você olha na conta bancária, tem ali. Melhor ainda, né? Sempre uma movimentação. Sempre tem uma coisinha, é verdade. Pra mais. Muito que bom. Legal. A Sônia já tá pensando, já tá focada no Dia das Mães. Dia das Mães. O que, você preparou pra essa data? É, de canecas, almofadas, necessaire. Tem inclusive também quebra-cabeça, todas essas coisas. Então a gente faz um kit assim, né? Cada um tem um valor, eles todos juntos tem outro valor. Então a gente coloca, manda em escolas, entendeu? A gente faz em escolas um pacotinho, pra ver se eles aprovam e a gente vai estar. Olha que lindo. Isso agora. Esse kit aí, ó, almofada e caneca. Com a mesma estampa. É lindo, né? É, esse aí é só um exemplo, mas você pode colocar isso ali o nome da sua mãe, a foto da sua mãe, a foto da família. Você escolhe o que você quer. O que quiser, né? Uma mensagem quiser, bonita. Já pensou, gente? Uma almofada igualzinha a caneca. Isso aí. É necessaire também. E a necessaire também. Olha aí que lindo, gente. Isso vai ser o seu grande lançamento no Dia das Mães. O pessoal já tá pedindo, fala assim, oh, mas o Dia das Mães tá longe, tá nada. Mas aí começa em escolas, principalmente, eles fazem antes, é bem antes o orçamento, tudo, né? Pra tá aprovando ou não, entendeu? Você tem que tá preparado. Eu tô enviando pra escola já pra tá aprovando o que a gente tá fazendo aqui agora. E aí, vindo o ok, ó, se prepara pra trabalhar, viu? Se Deus quiser. É, isso aí, se vai. Já deu. Já deu, com certeza já deu. Outro produto bacana que eu tô vendo aqui é a camiseta Zumba. Essa tá vendendo, mas por quê? De onde veio a ideia? Na verdade, eu faço zumba. É? Você dança? Eu danço zumba. Olha! Eu faço zumba na turma de uma sociedade. E o que acontece? Eu resolvi, né, fazer uma camiseta pra eu dançar, entendeu? Uhum. Aí o que acontece? Vem os pedidos. O pessoal me vê com a camiseta e vem os pedidos. É mesmo zumba? Zumba. Eu sempre tive vontade, mas eu não sei como é que eu não levo jeito pro negócio. Como é? Dá uma olhinha pra mim. Bora. Não sei quanto não grava nada. Como que é? Onde que vai o pé, assim, na frente? Você vai desligar. Aí, ó. Ó. Ó.
peraí, então. De novo. Como é que é? Vai. Aí vai entrar. Ó. Aí você faz o passo. Aí vai, vai. Ah, é? Ih, isso, esqueci a pau. Legal. Vamos lá. Aí você sente menos falta porque você tá sempre ocupado com alguma coisa, né? E ganhando dinheiro. É isso aí, gente. Tá vendo? Esse sorriso que eu quero mostrar pra vocês, porque compacta print é assim. Quem tem, tá bem.